Bom dia a todos. Estamos começando agora mais um diálogo sobre gestão de pessoas. E hoje a gente vai falar de um tema que eu acho que é de interesse de toda a administração, mas especialmente aos gestores públicos e aos profissionais de RH, que é o clima organizacional. Isso que a gente fala constantemente, que o clima não está bom ou que lá o clima é muito bom, e esse clima nos ajuda a produzir melhor, a nos sentirmos melhor dentro do nosso ambiente de trabalho. E a gente está num auditório, acho que todos viram, muito bacana, né, da Secretaria Secretaria de Estado dos Direitos da Pessoa com Deficiência, no qual, obviamente, eu venho aqui agradecer a cessão desse espaço, um espaço não só bonito, mas com uma arquitetura bastante diferenciada e que propicia que a gente possa fazer a nossa conversa de uma maneira bastante frutífera no dia de hoje. Lembrando para aqueles que já conhecem o diálogo e orientando aqueles que estão aqui pela primeira vez, que a dinâmica é bastante simples. Primeiramente, a gente tem uma exposição sobre o tema, no qual a gente traz alguns convidados, e posteriormente a gente começa a fazer uma conversa a respeito do tema que foi apresentado aqui, que foi explorado. E é importante que a interação das pessoas, porque sem a conversa, sem os casos que vocês trazem, a gente não consegue melhorar essa produção do conhecimento e a gente fica apenas numa mera apresentação a respeito de conceitos que o que importa para nós é a prática, né? O que importa é o que a gente faz com o que a gente extrai desse nosso encontro. E para a reunião de hoje, a gente convidou o professor Marco Antônio Novisaro, e ele é mestre em administração e atua como professor dos cursos de pós-graduação da FIAP em assuntos relacionados a desenvolvimento organizacional, liderança, gestão de pessoas e gestão de mudanças. Convidamos também para falar um pouco da experiência do Hospital das Clínicas o José Luiz de Lira, que é coordenador do Núcleo de Gestão de Pessoas do mesmo hospital, que vai contar um pouco do trabalho que o HC São Paulo realiza relativo a clima organizacional. Lembrando a todos que aqueles que quiserem, no momento do diálogo, após as exposições, falar, fazer alguma colocação, a gente pede apenas a objetividade na pergunta, para que a gente possa ter um espaço de convivência agradável e todos possam falar e todos possam participar desse diálogo. A partir do momento que a gente se expõe muito, se expande demais no tempo, a gente acaba comendo o tempo dos próximos e dos outros colegas que querem se colocar para trazer os seus problemas pontuais para a nossa conversa. Queria também dar algumas lembranças aqui. Primeiro, aqui já está aberto a partir de hoje a inscrição para o próximo diálogo, que acontecerá em junho, se não me falha a memória, dia 16 de junho, tá? E a gente vai falar sobre um assunto que é o cerne desses nossos diálogos, que é o desafio da gestão de pessoas, de gerir pessoas dentro do serviço público, com suas potencialidades, com as suas dificuldades. Então, é um convite a todos os gestores a participarem desse diálogo, que acontecerá em junho, na sede da Fundação para o Desenvolvimento Administrativo, a FUNDAP, lá em Pinheiros. Gostaria de lembrar também que em outubro nós realizaremos o quarto congresso sobre gestão de pessoas no setor público paulista. Quem não conhece, um convite pessoal para que vocês venham a conhecer. Será realizado nos dias 21 e 22 de outubro, no Centro de Convenções Rebouças, ao lado do Hospital das Clínicas. E para este congresso, lembro a todos que a gente está esperando que os órgãos e gestores públicos apresentem projetos que desenvolvem em suas unidades, para expor um pouco do que vocês realizam no âmbito da unidade de vocês. No site do congresso, que é congressorh.sp.gov.br, tem todas as regras para vocês apresentarem o projeto, tem toda a indicação de como funciona esse trabalho. Muito importante que a gente exponha aquilo que muitas vezes fica escondido no nosso dia a dia, que fica como uma ação pequena, mas é uma ação essencial para o bom funcionamento da gestão pública. Afinal de contas, nós, enquanto gestores, temos como responsabilidade produzir bom desempenho para agregar valor à sociedade. Isso significa o quê?
não apenas prestar serviço de qualidade, né? Isso é o mínimo que nós devemos oferecer à sociedade, mas sim de excelência. As pessoas não têm que procurar o serviço público por necessidade, elas têm que procurar o serviço público por opção. Elas têm que querer que o filho vá para a escola pública, que o hospital público não seja apenas a saída de quem não tem condição de pagar, mas que seja uma saída da sociedade, daquelas pessoas que optam por um bom atendimento, por um atendimento de excelência dentro do serviço público. Então vamos apresentar os nossos projetos, que são pequenos blocos que nos ajudam nessa construção de uma melhor gestão pública no Estado. Por fim, mais duas últimas notas, é que a partir de hoje, a Unidade Central de Recursos Humanos está iniciando, vamos dizer assim, uma nova era para nós. A gente está começando a produzir uns cursos à distância, totalmente livre. Então, se vocês entrarem no nosso YouTube, youtube.com/ucrh21, vocês já vão encontrar o nosso primeiro curso livre, online, que é um curso de integração para ingressantes, no qual a gente sempre recomenda que os servidores que estão entrando no serviço público assistam um vídeo por dia. É um conjunto de 27 vídeos muito curtos, mas em 30 dias esse servidor ele pelo menos tem um panorama sobre como funciona a administração pública, seus direitos e deveres, o código de ética, como funciona o ciclo de planejamento. Obviamente que esse não é um curso que se esgota para a realidade de cada secretaria, mas seria um núcleo básico para que qualquer servidor se localize dentro da administração. Esperamos que o curso possa contribuir para que esse novo servidor não se sinta tão disperso, tão perdido nessa máquina gigante que é o governo do Estado de São Paulo. E, por fim, que a gente também abriu hoje as inscrições para o curso de gestão orientada para resultados. Esse curso é exclusivo para gestores, pessoas que têm equipe sob o comando e gestores de nível universitário. Esse curso ele será realizado em maio, tá? Eu não me lembro exatamente a data. A gente pede para vocês acessarem o site de inscrição de cursos, o mesmo que usaram para se inscrever nesse congresso. Lá tem todo o detalhamento deste evento.